Não. Sabe, quer ir embora? Passo. Nosso planeta, a Terra. Apesar de vivermos em sua superfície, nem sempre pensamos sobre esse ambiente excepcional que desfrutamos durante nossa vida toda. A Terra apresenta continentes com declives mais ou menos íngremes que emergem de um vasto oceano que cobre 70% do planeta. Essa superfície aquática é única no Sistema Solar. Em nenhum outro lugar na órbita do Sol se vê uma paisagem como essa. Isto ocorre porque a Terra está na distância exata do Sol, nem demasiado perto e nem demasiado longe. A Terra é densa e massiva o suficiente para ter uma atmosfera que aumenta e estabiliza a sua temperatura. A água em estado líquido e a atmosfera permitem que organismos vivos se desenvolvam. Este enorme mundo abaixo de nós, a Terra, é apenas uma pequena bola azul na imensidão do espaço. Ela orbita o Sol a uma distância de 150 milhões de quilômetros e tem três vizinhos rochosos nessa área próxima ao Sol. Mercúrio é o menor dos planetas. É denso, praticamente não tem atmosfera e é o mais próximo do Sol. De um tamanho parecido com a Terra, Vênus é um planeta muito quente. Ele está envolto em uma densa atmosfera de dióxido de carbono, com uma temperatura na superfície de até 460 graus Celsius. Marte é o planeta rochoso mais distante do Sol e tem metade do tamanho da Terra. O planeta vermelho possui paisagens impressionantes e uma fina atmosfera, lembrança de tempos melhores, quando a água em estado líquido fluía em sua superfície. Existem quatro planetas orbitando mais distantes do Sol, que são muito diferentes da Terra, os gigantes gasosos. Júpiter, Saturno, Urano e Netuno. Júpiter é o maior planeta do Sistema Solar. A sua enorme atmosfera é formada por muitas faixas paralelas de nuvens. Algumas vezes, essas nuvens formam ciclones e anticiclones, sendo o mais famoso a Grande Mancha Vermelha. Esse furacão gigante acredita-se ter o dobro do tamanho da Terra. Saturno, outro gigante, com um exterior aparentemente calmo, mas na realidade, está coberto por uma névoa uniforme que às vezes se rompe para revelar grandes tempestades. Embora anéis sejam característicos em todos os gigantes gasosos, os anéis de Júpiter, Urano e Netuno são muito discretos. O sistema de anéis de Saturno é de longe o mais espetacular. Ele é formado por bilhões de pedaços de gelo confinados em um disco extremamente fino, formando uma das mais notáveis estruturas do Sistema Solar.
Graças à sua grande massa, os gigantes gasosos também têm muitas luas. Saturno, em particular, tem uma lua fascinante. Titã, que é maior que o planeta Mercúrio, e é lar de rios e lagos de etano, cobertos por uma espessa atmosfera de nitrogênio com uma temperatura de até 180 graus Celsius negativos. Entre as muitas luas que orbitam Júpiter, há quatro grandes que se destacam. Estas foram descobertas pelo físico italiano Galileu em 1610. Io é uma lua incomum. Envolta em enxofre, possui mais de 400 vulcões ativos. Europa tem uma superfície sólida, de gelo rachado, que pode estar cobrindo um oceano com 100 km de profundidade. Ganímedes é a maior lua do sistema solar. Isso está repleto de crateras. O sistema solar tem ainda um grande número de pequenos corpos, concentrados em duas áreas conhecidas como cinturões. O cinturão de asteroides entre as órbitas de Marte e Júpiter é composto por quase 1 milhão de corpos rochosos. O menos conhecido cinturão de Kuiper, além da órbita de Netuno, contém muitos objetos gelados, alguns dos quais muito grandes. Todos esses pequenos corpos são remanescentes da formação dos planetas, quase que como tijolos que sobraram da sua construção. Nesses dois cinturões, encontram-se objetos densos o suficiente para moldarem a si próprios em formas arredondadas. Eles são quase planetas. Nós os chamamos de planetas anões. Este é o caso de Ceres, no cinturão de asteroides, ou Plutão, no cinturão de Kuiper. Alguns destes pequenos objetos gelados, vindos do cinturão de Kuiper ou além, por vezes aparecem no sistema solar interior. São os cometas, pequenos blocos de gelo, que se vaporizam quando se aproximam do Sol, liberando gás e poeira. Sejam grandes ou pequenos, a posição destes corpos ao redor do Sol nos fornece informações preciosas sobre a história e a formação dos planetas.
cadeiras áridas de mergulho até as luzes cobertas de gelo de Netuno ou aos desfiladeiros de Marte, estas paisagens distantes são hoje exploradas por sondas espaciais robóticas. Mas no futuro, nós humanos provavelmente estaremos colocando os pés em alguns desses mundos para ganhar um melhor entendimento da enorme diversidade do nosso universo. E depende de você, desde já, começar a sonhar e se tornar um dos pioneiros dessa aventura do sistema solar.